Nós somos as cantoras do rádio, levamos a vida a cantar. O MIS foi criado em 1965 para comemorar o quarto centenário do Rio de Janeiro. Portanto, ele tem 47 anos. Ele foi criado para preservar a cultura carioca, principalmente em som e imagem. O próprio governador teve a ideia de trazer o MIS para Copacabana e nos perguntou o que nós achávamos disso. Nós achamos maravilhoso. Era preciso desapropriar a antiga Boate Hell. Isso foi feito pelo governo, sem muita demora. E aí limpamos esse terreno e resolvemos fazer o projeto do novo Museu da Imagem do Som. Quando a gente vê a maquete do MIS, ela foi inspirada na calçada do Burle Marx em Copacabana. Então ele vai subindo como uma onda do mar. E ele vai sempre se comunicando um andar com o outro. Nós escolhemos 13 assuntos para mostrar, que foram divididos em 6 patamares. É um museu que tem uma narrativa. Ele não é um museu assim com a intenção de prevalecer e de mostrar apenas o acervo. É um museu que conta uma história, ele dá a mão para o visitante, ele traz uma vivência intensa para o visitante. Esperamos que o MIS seja realmente o ponto de encontro dos cariocas. Você conhece a cidade e de uma forma muito divertida. Um bom lugar para se ficar, Copacabana.